Olá, tudo bem? Sou o Dr. Rodrigo Lopes e mais uma vez estamos aqui no Pergunte ao Doutor. E iremos agora nesse mês que estamos entrando aqui, outubro rosa, o mês da conscientização do câncer de mama. Eu acho que é muito importante esse programa porque câncer de mama é um dos cânceres ou principal câncer que mais tem a tendência de matar as mulheres. Mas acho que também pega os homens também. E também uma das perguntas do nosso Dr. Zucca aqui, que hoje está brilhantando o nosso programa. Doutor, muito obrigado hoje por estar brilhantando o nosso programa e falar de um tema muito importante nesse mês, que é o mês da conscientização do câncer de mama, o Outubro Rosa. É isso aí, Rodrigo. Obrigado vocês pelo convite. É um mês de conscientização super importante, né? Na verdade, foi uma das primeiras campanhas de prevenção, né? De doenças que hoje perdura por muito tempo, aí mais de 15 anos que tem essa campanha, para que a gente conscientize as mulheres a fazer os exames preventivos para câncer de mama. Dr. Otávio Zucca, eu acho particularmente foi acho que o primeiro desses, né, desses meses botando as cores, né, para conscientização. E eu lembro que quando aconteceu isso, eles vendiam até camisetas no mundo inteiro, no Brasil inteiro, tendo essa conscientização do câncer de mama. O que acontece no corpo da mulher para acarretar o câncer de mama, doutor? Só falando sobre a campanha, Rodrigo, foi a primeira mesmo. Legal. No início da década de 90, nos Estados Unidos. E lá que começou isso daí, foi divulgado para o mundo todo. E lá tem as maratonas do Outubro Rosa. E aqui no Brasil tem essa campanha que a gente conscientiza os pacientes. O câncer de mamas no corpo da mulher, ele acarreta várias alterações que a gente pode perceber, né, ao longo do tempo aí. Não é uma doença que só acomete a mama, então a gente fala que ela é sistêmica. Então a paciente emagrece, a paciente sente às vezes dificuldade para dormir, a paciente começa a ficar mais ansiosa, ela começa a ter anemia, né? Então, como alguns tipos de câncer, também causa esses problemas aí que a mulher começa a sentir. Na maioria das vezes, ela sente um nódulo na mama e procura um atendimento para que a gente faça um diagnóstico aí. Doutor, você tocou num ponto muito importante, né? Que você falou da síndrome conceptiva, essa perda de peso, né? Que o senhor está falando. E a mulher só se apega só naquele caroço, né? No autoexame. Quais são os pequenos sinais ali que também possa ter de alerta para ter um câncer? E hoje, né? Esse mês direcionado ao câncer de mama, doutor? O principal alerta mesmo é o nódulo, né, Rodrigo? Só que tem algumas alterações que também estão relacionadas ao câncer de mamas, que é a vermelhidão da pele, que é a hiperemia, o edema, que é às vezes fica inchado a mama, às vezes os nódulos nas axilas, né? Então isso daí também pode estar relacionado a algum tipo de câncer de mamas, a saída de secreção do mamilo mais escurecida, que a gente fica mais alerta. Então isso daí também pode estar relacionado à doença que não tenha nódulo. Tá? Então nem sempre é só o nódulo. Às vezes tem algumas doenças que causam esses outros sinais de alerta aí. Esses sinais e sintomas que o senhor está falando para nós agora, precocemente altera o tratamento do câncer, doutor? Sim, o diagnóstico precoce, né, Rodrigo? A doença, quando está no estágio inicial, altera muito, né, a chance de cura da paciente. Por isso que é importante fazer os exames de prevenção. Para você ter uma ideia, as pacientes com tumores iniciais, que são menores do que 2 centímetros, têm chance de cura de até 90%. Nossa, uma porcentagem muito grande, né? Então, assim, altera muito o prognóstico da paciente, o diagnóstico inicial. Quanto menor a lesão, maior a chance de cura da paciente. Doutor, todo mundo pensa que é só mulheres que têm câncer de mamas. O homem pode ter também, doutor? Pode, Rodrigo. 1% dos casos de câncer de mamas é em homem. Inclusive, hoje de manhã eu fiz uma cirurgia num homem com câncer de mamas, jovem. Olha só. Jovem, assim, 48 anos. Então, existe também os casos. O tratamento é o mesmo.
O diagnóstico geralmente é mais avançado, porque o homem não procura, o homem fica esperando crescer, e quando cresce já está com a lesão avançada, né? Então, o tratamento é igual e existe sim em homem. É, eu acho que esse 1%, doutor, quando acontece na nossa família ou na família, vira 100%, né, doutor? Então, a gente tem que ficar também em alerta. Os sinais do câncer de mamas para o homem é o mesmo da mulher, doutor? É, na maioria das vezes do homem é o nódulo. É o nódulo. Isso, e na maioria das vezes quando ele chega para mim, já está com um nódulo grande. Na grande maioria das vezes. Mas a chance de cura no homem também é bastante grande, né? Então, geralmente o homem vai fazer o mesmo tratamento. Cirurgia, quimioterapia, radioterapia, que são os tratamentos existentes aí para o câncer de mamas. Legal. Vamos dar um minutinho. O Dr. Zucca vai entrar diagnóstico, tratamento. Um minutinho para o nosso intervalo, falando de Outubro Rosa, câncer de mama.